A campanha do presidente Bolsonaro promete entregar ainda esta manhã as provas de que rádios deixaram de veicular inserções da propaganda gratuita. Quem explica pra gente é a Aline Porcina. Aline. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Alexandre de Moraes, deu 24 horas para que a equipe do presidente Bolsonaro apresente provas da irregularidade. De acordo com o ministro das Comunicações, Fábio Faria, mais de 150 mil inserções da propaganda eleitoral do presidente Bolsonaro deixaram de ser veiculadas em rádios do Norte e do Nordeste num período de 15 dias. Por isso, a campanha de Bolsonaro pede ao TSE a imediata suspensão também das inserções de rádio da campanha do candidato Lula. Em um despacho na noite desta segunda-feira, Alexandre de Moraes disse que os fatos narrados na petição da campanha de Bolsonaro não são acompanhados de qualquer prova ou documento sério, limitando-se o representante a juntar um suposto e apócrifo relatório de veiculação de rádio. De acordo com o jornal... voltando aqui ainda com uma informação em relação ao despacho, Alexandre de Moraes também disse que esse é um fato extremamente grave, pois a coligação aponta a suposta fraude eleitoral sem qualquer base documental, sem qualquer prova. De acordo com o jornal O Globo, Alexandre de Moraes e o ministro Fábio Faria se falaram por telefone na noite desta segunda-feira. Fábio Faria se comprometeu ainda de manhã, hoje, entregar esses documentos, entregar as informações da empresa que fez essa auditoria nas rádios e provar essas acusações que foram feitas ontem. Segundo Fábio Faria, as irregularidades aconteceram em quase 1.100 rádios do Norte e do Nordeste.